E aí, meus queridos alunos do Pré-ENEM Digital Gold, as nossas feras do próximo ENEM. E aí, tudo bem com vocês? Então, moçada, hoje nós vamos retomar, né, a nossa revisão. Só que hoje a gente tem uma novidade. A gente vai falar um pouquinho de temas que são muito cobrados, né, em história geral. A gente vai enfocar alguns deles, porque infelizmente nós não temos tempo hábil, né, para poder trabalhar todos eles. Mas que depois a gente vai completar lá no nosso aulão, né? Aqui a gente vai ver alguns que eu selecionei e depois lá no aulão nosso presencial a gente vai falar dos outros que não der tempo de falar aqui hoje. Beleza, moçada? Então vamos lá, olha aqui. Quais são esses temas mais recorrentes na história geral? Né? Então, é óbvio que são muitos os temas cobrados, mas alguns deles vêm com a maior constância. Quais são eles? Civilizações clássicas, né? Lá da Idade Antiga. Quais são as civilizações que mais são cobradas no Enem? Nesses últimos vestibulares, eles dão ênfase à história dos gregos e dos romanos. Então, civilizações clássicas, Grécia e Roma. Durante a Idade Moderna, outros assuntos que costumam vir também, muitas questões, inclusive ligando filosofia, sociologia e história, que é o iluminismo, a revolução industrial, né, que é muito recorrente e que não cai só em história, tá? São assuntos que são cobrados em geografia, sociologia, filosofia, né, e até química, física, né, porque está falando de revolução industrial, certo? E outro tema também que é bastante recorrente, né, nesses últimos vestibulares, que são as guerras mundiais, Primeira, Segunda Guerra e a Guerra Fria. Então, como eu disse para vocês, não dá tempo da gente revisar todos eles, mas vocês já sabem que esses são os mais cobrados. Então, eu vou dar ênfase naqueles em que as questões vêm em maior número. Então, aqui nessa aula nós vamos trabalhar as civilizações clássicas, né, Grécia e Roma, e vamos trabalhar as guerras mundiais. E aí, lá no nosso aulão depois, né, vamos trabalhar também o iluminismo, tá? Vamos dar um enfoque, né, mais rápido um pouquinho a respeito deles. E aí, no nosso aulão depois, o que não der tempo de falar aqui, a gente vai falar lá. Tudo bem? Então vamos lá, continuando. Olha aí. A primeira coisa que eu falo para vocês sempre, quando a gente tem pouco tempo para estudar história, o volume de conteúdo é muito extenso. A linha do tempo, ela é a salvação para que a gente coloque todos os fatos históricos dentro do tempo pertinente. E a gente faça as relações históricas, né, que são muito importantes, principalmente para o Enem, porque as provas do Enem, elas exigem essa interdisciplinaridade, que facilita a nossa compreensão. Olha a linha do tempo da história geral aí. Pré-história e história. Vocês viram que limite é a escrita, né? Aí, pré-história é o período em que vai acontecer a formação biológica e cultural dos nossos ancestrais. E a história? É o período, né, em que os fatos históricos são todos estudados, obviamente, a partir de documentos escritos. E a história, ela costuma ser dividida em antiga, média, moderna e contemporânea. A história do Brasil, por incrível que pareça, está aqui dentro. Olha que chique, né? A história do Brasil está aqui dentro da Idade Moderna. Começa ali, ó, em 1500, quando os portugueses chegam aqui. Antes disso, é pré-história do Brasil, né? Então, é importante, todas as vezes que você for estudar, você pegar o assunto que você está estudando e colocar dentro dessa linha do tempo. Agora, por exemplo, nós vamos começar falando das civilizações clássicas, Grécia e Roma. Qual que é o período da história que nós vamos estar falando? Nós vamos estar falando da Antiguidade, da Idade Antiga, que é o período que forma as grandes civilizações. Tudo bem? É claro que Grécia e Roma não são as primeiras, né? As primeiras civilizações são as civilizações do Oriente Próximo, né? Que são as civilizações de teocracias de regadio, que é o Egito, a Mesopotâmia, a Fenícia, a Pérsia Antiga, né? A Antiga Palestina, certo? Mas o foco maior dos vestibulares são as civilizações clássicas. Por quê? Pelo que elas legaram para a posteridade, né? A nossa formação cultural, filosófica, científica, vem deles, certo? Então, por isso que a gente dá foco neles. Tá, então, essas civilizações é o início da nossa, na nossa aula. Aqui nós estamos na nossa quinta aula e nós vamos, então, pegar aqueles temas que são mais cobrados e vamos dar um foco maior para eles, certo? Nessa quinta aula nossa, nós vamos estar falando aqui
das civilizações clássicas, Grécia e Roma. E depois, na aula 6, a gente vai continuar aqueles temas ainda dentro de história geral. Tudo bem, moçada? Tá, então, por que que elas são chamadas de clássica? O que que é clássico, né? O clássico é aquilo que serve de modelo, é aquilo que serve para que você possa copiar e depois melhorar, né? Transformar. Então, elas são clássicas porque o modelo cultural, político, econômico que eles criaram vai servir para formar as civilizações que virão posteriormente. Então, dos gregos, por exemplo, olha só, nós adotamos conceitos políticos extremamente importantes que a gente usa até hoje, né? A monarquia, a tirania, né? A democracia, outros, né, conceitos filosóficos como antropocentrismo, idealismo, racionalismo, tudo isso foi criado pelos gregos, nasceu a partir da evolução da civilização grega. E dos romanos, né? A Roma antiga nós adotamos um conceito de cidadania, né? A palavra cidadania, inclusive, nasce aí, nasce na Grécia antiga, mas ela vai ter um processo de evolução, é na Roma antiga, né? O conceito de cidadania, de justiça, a língua latina e as derivações dessa língua, a religião cristã, tudo isso é herança que faz parte do nosso mundo hoje e que veio deles. Por isso que é muito importante estudá-los, porque é a origem do nosso mundo que está aí. Por isso que a gente precisa conhecer, certo? Bom, olha só, o que que pode cair na prova, né? O que que eles podem cobrar na prova em relação às civilizações clássicas? Olha lá. É muito importante, quando a gente for estudar, por exemplo, a Grécia Antiga, a gente estudar o conceito de democracia e as características da democracia grega, certo? Isso é muito importante. Eu vou passar um pouquinho a aula para mostrar isso daqui para vocês. Olha só. Dá uma olhadinha aqui. Quando a gente estuda a história da Grécia Antiga, a primeira coisa que a gente fala é aonde que a civilização grega se formou. Ela se formou nos Balcãs, né? Na Península Balcânica, lá na Europa, certo? E os gregos, eles nunca formaram um Estado unificado. Não existiu o Império Grego, não existiu isso. Existiu uma civilização formada por várias cidades-estado. É como se cada cidade fosse um pequeno país, com seu próprio governo, com as suas leis próprias, né? E com as suas diferenças. Então, os gregos, eles formaram uma civilização. Por que civilização, professor? Porque eles falavam a mesma língua, eles adoravam os mesmos deuses e eles tinham os mesmos hábitos culturais, mas eles não tinham o mesmo governo e eles não viviam no mesmo lugar. Então, os gregos se espalharam por toda a Península Balcânica, tá? Eles se espalharam. Península da Ática, Península do Peloponeso, Ásia Menor, ilhas do Mediterrâneo, né? Sul da Itália, certo? Então, eles se espalharam. Eram muitas as cidades-estados da Grécia Antiga. Então, quando a gente vai estudar a história da Grécia, não dá para a gente estudar por períodos políticos, porque não posso estudar todas as cidades da Grécia, não tem como. A gente não teria tempo hábil para isso. Então, a história da Grécia, ela é dividida em tempos históricos, período pré-homérico, homérico, arcaico, clássico e helenístico, certo? O período pré-homérico marca a formação da civilização grega. O período homérico marca a formação e a desestruturação da sociedade gentílica, que vai dar origem à civilização grega, de fato, né? Dentro daquela pirâmide social, vão nascer lá os Georgóis, os Tetas, os Eupátridas, que são os povos que irão habitar a Grécia Antiga. O período arcaico marca a formação das cidades-estados da Grécia Antiga. Entre essas cidades vão se destacar duas, Atenas e Esparta, que a gente já vai falar delas. O período clássico, ele marca o período de apogeu, o início dele é o apogeu, é o período de maior riqueza das cidades gregas, né? Atenas com o comércio marítimo e Esparta com a sua agricultura. Eles vão ficar muito ricos. Só que essa riqueza vai despertar a cobiça de outros povos. E aí vão começar as guerras. As primeiras guerras são as guerras médicas, que é os gregos contra os persas, e depois a guerra do Peloponeso, que é Atenas versus Esparta. Essas guerras vão levar as cidades a uma decadência, né? E, inclusive, a civilização grega vai
se consumir, né? Eles vão se destruindo. E isso vai facilitar a invasão da Macedônia, do Alexandre o Grande, né? Sobre a Grécia Antiga. Então vai acabar a autonomia das cidades gregas. E vai começar o último período, chamado período helenístico, que marca o domínio da Macedônia sobre a Grécia. Tudo bem? Voltando aqui no período arcaico e a formação de Atenas e Esparta. Por que que a gente estuda essas cidades? Porque mais da metade da Grécia copiou o modelo político e econômico de Atenas e o restante das cidades copiaram o modelo político e econômico de Esparta. Então, quando a gente estuda o modelo político e econômico de Atenas e Esparta, a gente já está falando de quase todas as outras demais cidades da Grécia Antiga, certo? Atenas teve vários tipos de governo. O primeiro governo de Atenas foi uma monarquia, depois uma oligarquia, depois uma tirania e, por último, a democracia. Então, Atenas passou por um processo de transformação política e chegou na democracia. A democracia grega, ela foi implantada por um tirano chamado Clístenes. Clístenes baseou as ideias dele, né, num legislador anterior a ele, chamado Solon. E ele implantou a democracia. Todos os cidadãos de Atenas poderiam votar. Olha que legal, né? Ele democratizou a cidade. Muito legal, né? Seria muito legal se todos os cidadãos de Atenas, né? Se todas as pessoas em Atenas fossem consideradas cidadãs. Mas não era. Quem era considerado cidadão em Atenas? Apenas homens adultos com mais de 18 anos, livres. Filhos de pai e mãe ateniense, nascido em Atenas. Então presta atenção quem que eu excluí. Homens adultos, quer dizer, eu já excluí homens que não eram adultos e mulheres, porque são homens. Livres, eu já excluí escravos. Nascidos em Atenas e filhos de pai e mãe ateniense, eu excluí quem? Estrangeiros. Entenderam? Então, a cidadania em Atenas é diferente da cidadania do mundo contemporâneo, entenderam? Porque na Grécia Antiga, todos os cidadãos podiam participar da vida política e podiam ajudar a governar a cidade, mas nem todo mundo era cidadão, era só 20% da população, certo? Então Atenas, ela criou um regime democrático, mas uma democracia diferente da nossa. A nossa democracia, ela é indireta. Nós escolhemos alguém para governar por nós e fazer leis por nós e aplicar leis por nós. Quer dizer, a gente escolhe gente para roubar a gente. Mas a gente não vai escolher mais, né, gente? Se Deus quiser. Então, olha só. Em Atenas, não era assim, tá? Em Atenas, os atenienses, 20% da população, né, homens livres, adultos, eram eles que governavam, eram eles que faziam as leis. Eles se encontravam no centro da cidade, na parte alta da cidade, num lugar chamado Ágora. Ali eles se encontravam, né? Eles elegiam ali uma assembleia, e essa assembleia, você tinha vários tipos de assembleias e vários tipos de poderes. Ali eles faziam as leis, eles julgavam, né? Eles condenavam, certo? Eles executavam as leis que eles faziam. Então a democracia em Atenas, ela era direta, a nossa é indireta. A democracia em Atenas, ela era excludente. Por quê? Porque está excluindo mulher, está excluindo escravo, está excluindo estrangeiro, certo? A nossa democracia, ela não é excludente. Por quê? Porque quem que é cidadão brasileiro? Todo mundo que nasce no Brasil e, obviamente, né, ele é registrado como cidadão brasileiro, independente da cor, do sexo, da idade, né? Ele é um cidadão. Então, ele tem os mesmos direitos políticos que qualquer outro brasileiro. Isso não era assim em Atenas. Tudo bem? Esparta. Esparta teve dois regimes políticos apenas. Esparta foi uma monarquia e depois uma oligarquia ou aristocracia. O que, que é isso, oligarquia? Governo de poucos pertencentes à mesma família, classe social ou partido político. Em Esparta, quem governava eram apenas os grandes proprietários rurais com título de nobreza, certo? Só eles governavam.
Lá em Atenas, não. Lá em Atenas, você podia ser pobre, você podia ser mais ou menos, você podia ser rico, que você podia participar da vida política. Você só tinha que ser homem, livre, filho de pai e mãe ateniense, entendeu? Mas você podia ser pobre, você podia ser mais ou menos, ou você podia ser rico. Em Esparta, não. Em Esparta, quem governava e quem aprovava e rejeitava as leis era só as pessoas que tinham propriedade, que eram grandes proprietários rurais com título de nobreza. Tá vendo a diferença dos sistemas? Tá. Então vamos voltar aqui. Olha ali. Então eu falei para vocês as características, né, da democracia. Olha lá, o conceito de democracia é da Grécia Antiga e o conceito de democracia hoje é diferente, né? A democracia lá varia para o cidadão, só que nem todo mundo era cidadão. Tudo bem? Já apontei para vocês as diferenças entre a democracia grega e a brasileira, certo? Então isso daqui costuma cobrar-se muito nos vestibulares, tá? Sobre Roma, olha só. É muito importante a gente atentar para as características das fases da história de Roma. Quando a gente estuda a história de Roma, ela costuma ser dividida assim, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Olha aqui como que a gente divide a história de Roma. Desta forma, ó, monarquia, república e império, certo? E uma das fases que mais cai no vestibular é a república e o império. A fase de expansão da república, quando a república se tornou imperialista. O que que é isso? Imperialismo é o domínio de uma nação sobre outra, tá? Imperialismo é diferente de império. Imperialismo é ação, império é governo. Tudo bem? Então é muito importante a gente se atentar para este assunto, ó. Sobre Roma, a gente falar do período de expansão que vai começar durante a República Romana, né? Depois que os plebeus conquistam direitos, certo? E quais são essas conquistas? Durante a República Romana, os plebeus eles vão conquistar leis que vão igualar eles juridicamente aos patrícios. Como assim, professora? Por exemplo, os plebeus não podiam se casar com patrício. Durante a República, eles vão conseguir aprovar uma lei chamada Lei Canuleia, que permite o casamento entre patrícios e plebeus. Os plebeus vão acabar com a escravidão por dívida, através de uma lei chamada Licínia. Os plebeus vão conseguir fazer com que as leis de Roma se tornem escritas, né? Eles vão conseguir uma legislação escrita. Então, os plebeus e os patrícios, eles passam a ter os mesmos direitos perante a lei. E os conflitos entre eles vão diminuir. A mortandade vai diminuir e a população vai crescer. Tá morrendo menos gente, tem mais gente viva, né? E aí vai começar a faltar terra dentro da cidade. Aí eles vão começar o processo imperialista, o domínio sobre outras regiões. E é nesse período que começa a expansão de Roma. Roma vai se tornando uma cidade imperialista, vai conquistando outros territórios, né? E vai se tornar o grandioso império do mundo antigo. Outro fator importantíssimo, o primeiro imperador de Roma, que foi Otávio Augusto. Durante o governo dele, vai acontecer uma fase que vai durar aí praticamente 2 séculos, 3 séculos quase, né? Que é chamado que a gente chama de Pax Romana. Vai ser um período de paz e prosperidade de Roma, né? O Império Romano vai viver um período de paz, prosperidade, crescimento. Vai começar com o governo dele, certo? Outro fator também muito importante é que ele vai consolidar a política do pão e circo. O que que é isso? A política do pão e circo foi uma política que começou a ser criada lá na crise da República, mas ela vai ser consolidada pelos imperadores. E um dos imperadores que vai colocar ela em prática é o Otávio Augusto, que é o primeiro imperador de Roma, tá? E depois as questões versam sobre a crise do Império Romano. A crise do Império Romano, ela vai começar com a crise escravista, né? Quando Roma para de conquistar territórios, para de chegar escravo, diminui a mão de obra, diminui a produção, aumenta o preço do produto e aí vai gerar uma crise inflacionária. Então isso nós chamamos isso de crise escravista. Essa crise escravista vai ser acompanhada de uma crise política. E para não falar que desgraça pouco é bobagem, né? Nessa época os bárbaros germanos vão invadir Roma. As invasões bárbaras, junto com essa crise econômica e essa crise política, vai levar o império a uma crise final, certo? Então, esses são alguns dos assuntos muito cobrados, né, nos vestibulares. Olha aqui uma questão importante sobre a Grécia, olha lá. No contexto da polis grega, as leis comuns nasciam de uma convenção entre cidadãos.
definidas pelo confronto de suas opiniões em um verdadeiro espaço público, a Ágora, que foi aquela praça central que eu falei para vocês, que os gregos se encontravam para poder discutir as suas leis, aprovar as suas leis, né? E decidir todas as questões sobre a sua cidade. Olha lá, confronto esse que concedia a essas convenções a qualidade de instituições públicas. Então eram eles, os cidadãos gregos, que faziam as suas próprias leis. No texto está relatado um exemplo de exercício da cidadania associado ao seguinte modelo de prática democrática. É uma prática direta, sindical, socialista, corporativista ou representativa? Eu acabei de explicar. Qual que é? Olha aqui, olha o modelo de governo na Grécia Antiga. Olha aqui, vocês estão vendo o poder legislativo? Está vendo aí a bulé e a Assembleia dos Cidadãos? É como se aqui, isso aqui é como se fosse o Congresso Nacional Brasileiro, os deputados e os senadores. Olha o poder executivo, os estrategos, é como se fosse presidente. E os arcontes, é como se fossem ministros. O poder judicial, você está vendo ali? O Aerópago e o Elieu, é como se fossem os tribunais, o Elieu, e o Aerópago fossem os juízes, está vendo? Então, a organização política deles é a mesma da nossa, quer dizer, nós copiamos esse modelo e adaptamos, né, as sociedades, as civilizações ocidentais, certo? A democracia em Atenas, ela foi criada por Clístenes, lembra? Uma das características dessa democracia? Então, ela só era, né, a democracia, ela só valia para os cidadãos. E quem que era cidadãos? Homens, adultos, livres, filhos de pai e mãe ateniense, nascidos em Atenas. Tudo bem? Bom, então a resposta correta é letra A, né? A democracia grega, ela era o quê? Direta. Tudo bem? A democracia grega, então, ela era direta. Olha a questão número 2. A soberania dos cidadãos dotados de plenos direitos era imprescindível para a existência da cidade-estado. Segundo os regimes políticos, a proporção desses cidadãos em relação à população total dos homens livres podia variar muito, sendo bastante pequena nas aristocracias e oligarquias e muito maior nas democracias. Então ele está falando assim, por exemplo, quem que votava, quem que participava da vida política lá em Esparta? Só os grandes proprietários rurais com título de nobreza. Quem que participava da vida política lá em Atenas? Todos os cidadãos. Então é óbvio que o número de pessoas que participava da política em Atenas era muito maior do número de pessoas que participavam em Esparta. Em Esparta só participavam homens adultos, né, proprietários com título de nobreza. Em Atenas participavam homens adultos, filhos de pai e mãe ateniense. Podia ser proprietário rural, podia ser comerciante, podia ser pobre, podia ser paupérrimo, entendeu? Por isso que Atenas é democrática. Aí ele está perguntando, nas cidades-estados da Antiguidade Clássica, a proporção de cidadãos descrita no texto é explicada pela adoção do seguinte critério para participação política. Então, nas cidades onde elas eram aristocráticas ou oligárquicas, quem que governava? Então, quem que era? A gente acabou de falar, né? Era quem tinha o controle da terra? Era liberdade de culto, igualdade de gênero, exclusão dos militares, exigência de alfabetização? Quer dizer, para você participar da vida política nessas situações, né? Na oligarquia, na aristocracia, você tinha que ter o controle do quê? Obviamente, da terra, né? Então, a resposta correta é letra A. Aqui nós temos um exemplo de Esparta. Né? Aqui eu coloquei as características da cidade de Esparta para vocês. Quem que fundou Esparta? Os dórios, né? Povos beligerantes e guerreiros. Esparta, ela nasceu na península do Peloponeso, uma península bem plana, né? E isso facilitou então o desenvolvimento da agricultura, certo? Então o governo era uma diarquia, eram dois reis que ficavam, um ficava dentro, outro ficava fora, né? Eles eram representantes, obviamente, né? Eram eles que declaravam guerra, paz, eram eles que protegiam a cidade. Mas o governo, quem exercia o poder executivo, eram os éforos, né? Então nós tínhamos aqui a Gerúsia, nós tínhamos os éforato e nós tínhamos os diarcas, que era a organização política da cidade de Esparta, tá? A sociedade era dividida em espartanos, que eram os filhos de espartanos, né? Nascidos em Esparta, e só vai governar os espartanos proprietários de terra, tá? Os espartanos pobres não vão governar. Os periecos, que são os estrangeiros, e os ilotas, que é uma espécie de escravo do Estado. Tudo bem?
a cultura, né? O laconismo, a xenofobia e o militarismo. Laconismo por quê? Da península, né? Da Lacônia, antiga Lacônia, tá? Baseada em princípios muito conservadores e militaristas. Eles eram xenófobos, né? Obviamente, e eles nasciam para ser militares e servir o Estado. Tudo bem? Bom, então, nessa questão aqui, olha só. Quem vai poder governar nessas cidades é quem tem o controle das terras, tá? Bom, última questão aqui. Durante a realeza e nos primeiros anos republicanos, as leis eram transmitidas oralmente de uma geração para outra. A ausência de uma legislação escrita permitia aos patrícios manipular a justiça conforme seus interesses. Em 451 a.C., porém, os plebeus conseguiram eleger uma comissão de 10 pessoas, os decêmviros, para escrever as leis. Dois deles viajaram a Atenas, na Grécia, para estudar a legislação de Solon. Olha o que ele tá falando. Ele está falando que lá na Roma antiga as leis eram orais. Só que os plebeus, né, cansados de serem explorados pelos patrícios, eles começaram a exigir que as leis se tornassem escritas. Aí os romanos foram lá na Grécia, lá em Atenas, para ver como é que eles escreveram as leis em Atenas, né? Porque quem escreveu as leis em Atenas, na verdade, não foi o Solon, foi o Drácon, mas o Solon reformou elas. Então eles queriam ler, queriam ver, né? Para ter uma ideia, para poder escrever as leis deles. Então ele está contando essa história. Aí ele perguntou assim: a superação da tradição jurídica oral no mundo antigo, descrita no texto, esteve relacionada a quê? Quer dizer, essa modificação de ideia, né? As leis eram orais, se transformaram em leis escritas. Antes existia escravidão por dívidas, eles vão acabar com a escravidão por dívidas, né? Antes não existia participação de cidadãos, depois eles vão conseguir a participação. Lá na Roma antiga, que eu falei para vocês, os plebeus não podiam se casar com os patrícios, eles vão conseguir aprovar uma lei permitindo isso, certo? Então, isso tudo, né? Isso, essa superação dessa tradição jurídica oral faz parte do quê? Da adoção do sufrágio universal masculino, quer dizer, da adoção do voto universal masculino? Da extensão da cidadania aos homens livres? A afirmação de instituições democráticas, da implantação de direitos sociais, da tripartição dos poderes políticos? O que que vocês adotariam aqui? Qual que seria a resposta correta? Então, isso faz parte do quê, gente? Isso faz parte da ampliação dos direitos aos cidadãos livres, né? Então, essa modificação é porque os cidadãos livres, isso obviamente homens, isso tanto na Roma antiga quanto na Grécia antiga, né? A extensão da cidadania é o que vai marcar essa transição da oralidade para as leis escritas, certo? Olha só, então a resposta correta é letra B de bola, tá? Aí voltando um pouquinho para a gente fechar essa questão sobre a história de Roma. Quando a gente estuda a história romana, a gente fala de três momentos políticos. Por quê? Porque Roma é uma cidade-estado que vai virar um império. Vocês perceberam isso? É uma cidade no centro da Itália, que vai dominar toda a Península Itálica, que vai dominar a Península Ibérica, que vai dominar a Gália, que é a França, que vai dominar a Germânia, que é a Alemanha, que vai dominar o norte da África, que vai dominar a Península Balcânica, que vai dominar a Ásia Menor e vai dominar uma parte do Oriente Médio. Olha, uma cidade dominou toda essa extensão territorial. Então, quando a gente estuda a história de Roma, a gente tem que falar dos períodos políticos da história. Então, por isso que é bom vocês revisarem lá. A fase da monarquia é como vai acontecer a formação da sociedade romana, né? É aqui que Roma nasce e se torna que era um pequeno vilarejo que vai ser transformado em uma cidade pelos etruscos, né? Vai ser fundada pelos latinos e sabinos e depois urbanizada pelos etruscos. É nessa fase que o rei governava com o Senado, né? Já começa a mudar uma estrutura jurídica que vai dar origem posteriormente à República. A República Romana, ela tem três fases: a fase aristocrática, democrática e imperialista. A fase mais importante da República é a imperialista. Depois o Império, o Alto e o Baixo Império Romano. Essas fases precisam ser relembradas e estudadas, né, para os vestibulares, tá? Bom, gente, então aqui nós fechamos, né, mais essa quinta aula nossa, que é de história geral.
E na sexta aula nós vamos dar continuidade àqueles temas que eu coloquei lá para vocês, para a gente poder revisar, né? A gente vai falar de alguns, vamos ver o que vai dar tempo da gente colocar nas próximas aulas. Tudo bem, moçada? Então, um beijo para vocês e até a próxima aula.